senhores telespectadores. Temos andado ultimamente nos extremos do país. Ora vamos até às praias do Algarve, ora andamos lá em cima na Raia Transmontana. Hoje apontamos ao centro. Estamos no centro de Portugal, precisamente no concelho de Ceia. Ceia é um concelho serrano. O concelho fica quase todo aqui na Serra de Estrela. Um concelho que confina com outros concelhos também serranos, Nelas, Gouveia, A Covilhã, Oliveira do Hospital. Aqui confluem quatro distritos: Guarda, Viseu, Castelo Branco, Coimbra. É, portanto, um ponto de encontro de Portugal. É uma terra cheia de interesse por muitas razões. É uma gente extremamente trabalhadora. Aqui ainda há indústria, ainda há pecuária, ainda há agricultura. Há uns serviços extremamente eficazes. É realmente uma terra de gente a trabalhar. O senense, o habitante de Ceia, diz senense. O senense tem vergonha se não fizer coisa nenhuma. Mas também poucos há que o não façam, porque aqui não há desemprego. O concelho tem perto de 400 km quadrados, um pouco mais, e tem cerca de 30 mil habitantes. Há trabalho para todos e há realmente um clima cívico exemplar. Vamos dar uma volta pelo concelho de Ceia. A cidade de Ceia é uma terra muito antiga, muito antiga. Sabemos que no século VI, portanto aí pelos anos 500, já havia aqui um núcleo de cristãos, já havia uma igreja. Depois a Dona Teresa, a mãe do Dom Afonso Henriques, há um documento em que se intitula Reinante em Portugal, Coimbra, Viseu e Ceia. É claro, Portugal era aquele núcleo de terras à volta da cidade do Porto, Coimbra, o Condado de Coimbra, e aqui Ceia era uma povoação que presidia a estes territórios da Serra de Estrela. Mesmo muito, muito antes disso, há sinais de povoamento, aliás, sinais muito curiosos que lhes vou mostrar. Toda a região é muito rica em vestígios pré-históricos. Um dos mais curiosos, e acho que muito pouco conhecido, é esta pedra. Esta é a Rocha da Corela. Fica aqui num lugar de uma grande beleza, a que chamam as Fontes do Cid. As Fontes do Cid, isto era um lugar de passagem, foi durante longo tempo, reparem que estão marcadas as passadas de pessoas, desde adultos, há ali também um par de crianças, aqui, isto são figuras antropomórficas, isto realmente representam um homem, um par, um homem, talvez um homem e uma mulher, aqui é um desenho mais emaranhado, era uma rocha onde quem passava deixava uma lembrança qualquer. Nós hoje não sabemos que recados é que isto nos pretendem transmitir. Mas há uma coisa que dizem, sem que isso deixe dúvidas nenhumas. Há muitos milhares de anos já andava gente por aqui. Um outro episódio muito famoso aqui em Ceia é o dos 12 de Inglaterra. Sabem a história dos 12 de Inglaterra? 12 cavaleiros portugueses, no tempo de Dom João I, foram para a Inglaterra para desagravar
a honra de umas damas ofendidas. Bom, as damas estavam ofendidas porque lá os fidalgotes disseram que elas eram muito feias. E então os nossos cavaleiros foram lá, desafiaram-nos para um combate. Não, senhor, não são feias, são mesmo muito bonitas. Fizeram um grande combate, aquilo já estava a correr mal para os nossos, quando um deles, o Magriço, entra lá pelo campo do combate dentro, vê se ali ia entrar, é ele que vai entrar. Lá estão as damas, coitadinhas, muito desconsoladas. Está a presidir o Duque de Lencastre e lá aparece o nosso Magriço, que vai resolver o combate. O episódio do Magriço é verdadeiro, é verdadeiro. Aqui em Ceia dizem que foi aqui na vila que se juntaram os 12 cavaleiros, que eram aliás todos aqui desta área da Serra de Estrela, e o mais importante, o Magriço. Era o Álvaro Gonçalves Coutinho, era de Penedono. Ainda hoje lá está em Penedono o castelo em que ele nasceu, em que ele aprendeu a cavalgar. Magriço foi um dos mais famosos cavaleiros andantes da Europa do seu tempo. O episódio é hoje recordado neste é uma magnífica composição do pintor Martins Barata, do ano de 1965. Martins Barata ficou famoso no seu tempo, é um dos grandes pintores do século, com estas grandes e festivas composições históricas, mas é um dos poucos pintores que pintaram realmente cenas da história e com todo este brilho, com toda esta exuberância de formas, de cores, de movimentos. E Ceia tem uma das obras-primas do Martins Barata. Pode-se orgulhar disso. Mas a arte equestre parece que deixou semente aqui em Ceia. Continua a haver cavaleiros, há até uma escola equestre muito frequentada, agora tem 40 alunos, mas durante o ano vêm aqui centenas de pessoas. E esta é uma das atrações turísticas, porque é evidente que o turismo é, nesta altura, a grande vocação e a grande aspiração desta cidade da montanha. Porque Ceia é uma das duas grandes portas de entrada para a Serra de Estrela. Quem vem do sul, quem vem de Lisboa, entra pela Covilhã. Mas quem vem do norte, quem vem do Minho, ou de Braga, ou do Porto, entra por Ceia. Bom, por sinal que estas entradas à serra ainda não estão grande coisa. Quando há neve, não deixam os automóveis ir muito longe e realmente juntam-se aqui milhares e milhares de carros e isto não está nada bem. Mas queria dizer outra coisa, é que a Serra de Estrela não é só lá em cima aqueles planaltos nevados. Não são só as lagoas. Serra de Estrela é um maciço imenso de floresta, com vales, aldeias encantadoras, encafuadas no fundo, junto de ribeiras de água límpida. Uma vasta zona, até hoje, totalmente virgem de intervenções turísticas. Fora dos meses da neve, parece uma paisagem lunar. É completamente deserto. Não se vê viva alma. Não se ouve sequer o balir de um rebanho. Um deserto completo. O que é que nos está a acontecer que a gente abandona esta paisagem estupenda que é a Serra de Estrela? Um dos poucos lugares do mundo onde o aroma das estevas se mistura com a maresia que vem do mar, porque o mar fica a cerca de 100 quilómetros daqui, uma paisagem única do mundo.
Toda a gente sabe que uma das grandes riquezas da Serra de Estrela é o queijo da serra. Bom, há até muita gente que julga que a riqueza é maior do que é. Porque, na realidade, o queijo da serra, o queijo verdadeiro e legítimo, é só o queijo produzido pelas ovelhas da serra. Bom, e hoje há no mercado muita mistificação. Há muita gente que está a mandar vir até de Espanha, leite daqui e dali, a importar raças que não têm nada a ver com a Serra de Estrela e que apresentam um queijo no mercado, a dizer que é queijo de ceia, que é queijo da serra, e lá isso é, ele foi feito aqui. Só que depois a gente prova e não é o verdadeiro queijo da serra. Ora bem, eu estou num local onde se produz o autêntico queijo da serra. Quer dizer, um queijo feito com o leite de ovelhas autóctones, ovelhas que há muitos séculos vivem aqui. São estas ovelhas que estão a ver aqui junto de mim, as ovelhas bordaleiras. As ovelhas bordaleiras é uma ovelha que não dá muito leite. Cada um destes animais pode dar 600 gramas de leite por dia. E toda a gente sabe, se mandarem vir de França ovelhas Lacone, em vez de 600 gramas, podem dar 2 quilos ou 2,5 kg, é claro. O que é que tem outro sabor. E já não é queijo da serra. Bom, aqui estou-lhes a falar numa unidade de produção que, para mim, representa realmente um exemplo e uma lição que deve ser sublinhada. Tenho junto de mim o dono da exploração. Este é o homem que ordenha as ovelhas, que às vezes lhe dá o pasto. Bom, é o senhor engenheiro agrónomo José António Henriques Matias. A história é esta. O senhor engenheiro é filho de pai e mãe que toda a vida foram proprietários de rebanhos e fizeram queijo da serra. É neto de homens que toda a vida foram pastores, toda a vida guardaram gado. Os tais que podem dizer que tinha uma nódoa do peito de se encostar ao cajado. E já os bisavós e trisavós deles, aqui na serra, andaram atrás das ovelhas. Bem, essas gerações sucessivas de trabalho permitiram que os pais do senhor engenheiro já não eram propriamente pessoas, enfim, modestas, eram pessoas já muito remediadas, que puderam mandar o filho à universidade. O filho formou-se e, depois de formado, entendeu que o melhor destino que podia encontrar era vir aqui aplicar as técnicas da produção mais rigorosa, mais científica, e fazer o verdadeiro queijo da serra. O verdadeiro queijo que fosse exatamente igual ao que os seus pais faziam. Tem hoje uma unidade magnífica. O senhor engenheiro formou-se, é engenheiro agrónomo. Diga uma coisa, isto tem encontrado o reconhecimento no mercado internacional? É óbvio que sim, não só internacional como nacional. E o facto que vem comprovar isso é que recentemente, em março de 2000, fomos galardoados com medalha de ouro no concurso internacional de queijos de montanha Grenoble, França. Estavam presentes 250 variedades de queijos de todo o mundo e nós fomos galardoados com medalha de ouro. E não é fácil ganhar-se uma medalha de ouro em França. Em França, como sabem os franceses, só é bom o que é francês. Para darem a medalha de ouro, que é a mais alta recompensa a um queijo português, é preciso que esse queijo seja realmente muito bom. Grande riqueza da região é também o vinho. Eu estou agora aqui numa região de grandes vinhas. Acho que todos veem atrás de mim
uma linha de montanhas, é a Serra de Estrela. Se olhassem para aquele lado, via outra linha, que era o Caramulo, e é uma região predestinada para a produção vinícola. Bom, é daqui que saem os famosos vinhos do Dão. Aqui no Conselho de Ceia pode-se estimar a produção em qualquer coisa com 3 milhões de litros ano. Aninhadas entre as pregas da montanha, como crianças ao colo da mãe, ficam muitas aldeias, muitas. Todas elas são dignas de visita. Bom, eu tive que escolher uma delas, e escolhi esta. Porquê é que eu escolhi esta? Por uma razão natural. É porque esta é a aldeia que está ao nível mais alto de todas as aldeias em Portugal. Aldeia do Sabugueiro. Olha, eu vim aqui há muitos anos, há 30 ou 40 anos, e encontrei aqui numa destas casas a passar o seu verão, as suas férias, imaginem quem? Nem mais, nem menos que o casal de escritores Mário Castrim e Alice Vieira, porque eles já há muito tempo descobriram que isto é um dos sítios mais bonitos que há em Portugal. Vêm além, estão a carregar grandes sacos de cima de um burro branco. Sacos de quê? Simplesmente sacos de estrume. Porque eles têm aí uma terrinha pobre, apoiada por penedos, e ali semeia o seu pão. É assim que aqui, nesta aldeia, conseguem fazer o mais saboroso pão português. O pão é este. Acaba de sair do forno. Tenho aqui um pão cortado para verem bem. É um pão moreno, porque é metade trigo, metade centeio. E, bom, durante muitos séculos, em Portugal, uma parte da população, a parte de cima, comia trigo. A parte de baixo, comia centeio, que é um pão muito escuro, mais escuro do que este. Este é o pão de todos. É o pão que todos podemos comungar. Meio trigo, meio centeio. E o meu telespectador não imagina o gosto que dá comer um naco de pão destes, pão da Serra de Estrela, pão de Sabugueiro, com uma fatia deste queijo, também autêntico queijo da Serra, com um copo deste vinho, vinho destas vinhas. As riquezas de Ceia não são só a paisagem, o turismo, o pão, o queijo, o vinho, são muito mais do que isso. Durante muito tempo, Ceia era uma cidade têxtil, ainda hoje é. Bem, outrora, mais de 4 mil pessoas trabalhavam aqui no setor têxtil, depois, é claro, veio uma crise, mas a indústria está outra vez a renascer. E a cidade prestou-lhe uma homenagem. Pegou num velho tiar, este tiar que vem aqui, foi fabricado na cidade de Castelo Branco, Portugal, no ano de 1945, e é igual
a centenas de tiares que na primeira metade do século trabalhavam aqui no Conselho de Ceia. É claro, hoje é uma peça arqueológica, hoje os tiares já não são assim, mas está aqui em memória de todos os outros. Mas não são só os têxteis que trabalham em Ceia. Estou agora a falar-lhes numa jovem fábrica. Jovem porque ela foi inaugurada em 1991, portanto tem 10 anos. Trabalham aqui todos os dias cerca de 700 pessoas. Lá fora, diretamente para aqui, mais 200. São perto de 1000 postos de trabalho. Bom, e essas pessoas o que é que fazem? Olhem, fazem calçado, aqui aprontam-se perto de 500 mil de pares de sapatos por ano, 3,5 milhões de pares de solas. Quer dizer, em 2 anos esta gente calça o país inteiro. O programa chegou ao fim, mas eu não posso deixar de fazer uma referência a muitas figuras ilustres que nasceram aqui nesta terra. O livro do padre Quelhas Bigode, que é uma biografia exemplar, refere centenas. Vou escolher duas ou três. A primeira é esta, o doutor Afonso Costa. É a figura mais polémica da Primeira República Portuguesa. Nunca ninguém foi tão odiado, mas também nunca ninguém foi tão amado. O segundo vai ser o doutor Álvaro Cunhal, que também nasceu aqui, ainda vivo. É um homem que toda a sua vida caminhou na mesma direção. Outra figura notável, que é agora presidente da Assembleia da República, o doutor Almeida Santos. Bom, mas há uma outra figura perante a qual eu me comovo especialmente. Doutor Fernando de Abrantes Ferrão. Esse não nasceu bem aqui, era filho do professor António de Abrantes Ferrão, que nasceu bem aqui. Pobrezinho, pobrezinho, numa casa daqui, foi a Coimbra, fizeram doutor, foi ministro, e o filho dele era doutor Abrantes Ferrão, com quem eu trabalhei como advogado. É o homem a quem eu devo a edição dos meus livros de direito. Mais do que isso, quando o meu irmão António teve que sair do país por razões políticas, nós resolvemos, bom, vais viver do que escreves. Simplesmente, quem é que publicava o que ele escrevia? Eu não encontrei nenhum editor que aceitasse publicar uma obra em fascículos. O projeto era uma obra em fascículos que durante anos bastasse para o sustentar. Dr. Fernando de Abrantes Ferrão, advogado na Rua do Crucifixo 51, transformou o seu escritório numa editora e editou A História da Cultura em Portugal, que é uma das obras básicas da nossa cultura, como continua a ser reconhecido, acho eu, que por toda a gente.